Sam Grandjean. Sam Grandjean. Vai, esse é o DJ CK, hein? Produzindo mais uma no mundo de Nárnia. Ó, oh, é o bicho, hein? Oh, nanana. Oh, nanana. A maioria das amigas da minha ex-mina tão querendo dar. Nanana. Oh, nanana. Olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo soltar. Nanana. Vai. Oh, nanana. Olha as amigas da minha ex-mina louca e doida querendo soltar. Quem foi que disse pra tu me divulgar? Quem foi que disse pra tu me explanar? Que eu te pegava no quarto, te